1º de dezembro de 2021, estou no clube, aqui fazendo umas coisas, mexendo por aqui, e parece que vem uma aeronave ali já. Nada mais, nada menos do que o comandante Hélio Lúcio. O que isso aqui resolveu virar assim? Comandante, como é que foi o voo? Foi tranquilo, foi tranquilo. Eu tava já fazia um mês que eu não voava, né? Mas foi, tava uma delícia. Tava 22 graus lá em cima, fazendo frio nesse calorão que tá aqui, né? E aí a gente veio tranquilo, em 17 minutos a gente saiu de Caruaru para cá com um vento contra, né? Tá um vento nordeste. E nós pousamos aqui bem, foi um pouso corrido. Nós, que você diz, é você e o Giro. Eu e o Giro, né? E os encostos, né, gente? Escuta, vamos tomar uma água mineral então? Vamos embora. Então vamos os lá. Os encostos que eu digo é o anjo da guarda. Aí, agora acertou. Já está aprontando aqui para decolar. SNRU. Tá o comandante se aprontando na máquina aí. Ele vai longe, olha o tamanho do tanque aqui. E eu ainda não testei esse bicho não, sabe? Vou não testar. Teve tempo ainda. Não. Se você chamar no rádio e eu não tiver, porque eu fui para outro canto. Não, aí. Eu imaginei, tu tava no canto. Vai decolar o Humbird, destino SNRU. Livre. Livre.